Eu sabia que seus dados são compartilhados e vendidos todos os dias na mesma frequência que você posta uma foto, por exemplo? A vigilância em massa só vai terminar quando você pôr um fim nisso. Pessoal, serviços como o G-Drive, Dropbox, iCloud, entre outros serviços que a gente tem, como o antigo Mega, por exemplo, eles pegavam seus dados e eles pegam seus dados e vendem. Sabe muito bem disso. Então eles ganham bilhões aí em cima de dados dos seus usuários. A gente troca em migalhas, um tamanho lá, um espaço que eles oferecem pra gente em troca da nossa privacidade. Você tem a inteligência artificial, onde, por exemplo, você tem uma foto lá com sua família, eles conseguem pegar esses dados e somando, e no fim isso dá muita coisa, tá? É bem valioso esse tipo de coisa. Hoje eu quero mostrar para vocês três serviços que são descentralizados, são auto-hospedados, utilizam aí a criptografia, onde nem o seu provedor de internet, nem quem administra o site, se você usar um terceiro, a gente vai mostrar de terceiros aqui, eles vão saber o que você está fazendo. E claro, são, como eu falei, código aberto, onde pode ser auditado facilmente. Então vamos ver quais são esses serviços. Bom, pessoal, o primeiro serviço é o UP1, tá? O UP1. Esse serviço aqui está sob licença MIT, né? Ele é código aberto. Então você pode auto-hospedar. Como nem todo mundo tem um servidor para fazer esse tipo de coisa, a gente vai usar um serviço de terceiro, tá? Que é o RiseUp. O RiseUp é usado por ativistas, então fica bem tranquilo. O que, que o UP1 ele oferece? Você pode aí trocar textos, imagens, documentos em geral, todos criptografados. Então nem o próprio administrador vai saber o que você está fazendo, tá? Beleza, então você vai acessar aqui, ó, share.riseup.net, se você quer usar um serviço de terceiro, né, que é do próprio RiseUp. Eu vou depois, no fim aí, no final desse vídeo, eu vou falar sobre os problemas disso também, tá? Beleza, então eu vou clicar aqui, ó, muito facilmente, ó, upload, e vou simplesmente pegar algo que eu quero, né, vou pegar aqui, sei lá, essa imagem aqui, ó. Ó, ele criptografou e disponibilizou, já vem o link aqui em cima. Feito isso, é só acessar aqui com o navegador, vou acessar com o Chrome aqui para mostrar, ó. Disponibilizei e já era, a pessoa vai ter ali aquela imagem que eu disponibilizei. Eu posso sim utilizar um arquivo aí comprimido, né, compactado, por exemplo, como um zip, né, ou um tar.exe e tal. Então eu posso clicar aqui em download aqui embaixo, ó. Ele vai baixar para mim, ou visualizar no próprio browser como a gente estava fazendo. Ele tem também um outro formato onde eu posso fazer, tipo, alternativa ao pastebin, por exemplo, tá? Ó, new paste aqui, ó. Eu posso escrever alguma coisa, um documento, lá lá lá, lembrando que é criptografado também. Dou um save e ele vai retornar aqui para mim o link, tá? Também, mais uma vez, é criptografado e não em plain text, tá? Então ele vai estar fazendo esse processo. Então ele funciona no formato de imagens e no formato de textos aí em geral. O RiseUp aqui, ele disponibiliza 50 megas, tá? Para você. E ele fica aí armazenado lá no servidor deles por 12 horas. Então não é algo ao longo prazo onde você pode ficar compartilhando aí suas fotos por um longo prazo, por exemplo. Mas é uma alternativa para você aí fazer um up aí de uma imagem, algo do tipo, de uma forma segura, criptografada aí para o seu coleguinha. Bom, temos também o Luffy, tá? O Luffy, ele faz o mesmo processo que o UP1, ele trabalha de uma forma um pouquinho diferente, mas ele também criptografa aí pelo seu navegador, você envia o documento, ele vai criptografar aí no seu navegador, e nem o seu provedor, e nem terceiros, nem o próprio administrador do servidor aqui do Luffy, ele vai conseguir ver o que está acontecendo, tá? Ele também é uma boa alternativa, ele está sob uma licença aí, a GPL3, tá? E você consegue ver e auditar o código fonte dele tranquilamente. Tem muitas pessoas que utilizam esse cara. Aqui tem mais informações e tal. Eu recomendo usar uma instância do Disroot, tá? O Disroot também é muito usado aí pelo pessoal que gosta aí de privacidade, né? Podemos usar o próprio demo aqui do Lufi, ou lá o site do Disroot. Então, upload.disroot.org. Acessando esse site aqui, a gente vai ter acesso ao Luffy, tá? A gente, ó, diferentemente um pouco lá do nosso amigo o UP1, tá? Ele consegue botar mais dias aqui, por exemplo, ó, 30 dias aqui por padrão. Eu vou pôr aqui, ó, posso botar 24 horas, 7 dias ou 30 dias. Então, no máximo aqui, até 30 dias, tá? Eu posso selecionar essa parte aqui, ó. O primeiro download, por exemplo, eu fiz um download, um upload aqui, perdão. Ó, eu vou fazer um upload aqui mais uma vez de uma imagem, tá? Vamos pegar dessa caixa.
Fazendo esse upload, eu posso, por exemplo, ó, deletar no primeiro download. Ou seja, primeira pessoa, quando você pegar, passar para o seu amigo, para alguma pessoa esse arquivo, a pessoa fazer o download desse arquivo, ele vai se autodeletar, auto-excluir, tá? A gente pode criar um zip aí, depois que os documentos forem feito o upload, a gente pode criar um zip, né? Também se for da sua escolha, posso botar o nome aqui. E aqui embaixo, após eu ter feito ali o upload da minha imagem, né? Eu tenho alguns dados, tá? Ó, esse aqui é para deletar o link, aqui para fazer o download. Eu vou copiar, ó. Posso mandar por e-mail, né? Copiar ali todos os links pro meu clipboard, mas eu vou copiar aqui, tá? E eu posso baixar aqui também. Vou entrar lá no Chromium, ó. Meu arquivo está aqui presente, né? O arquivo que eu mandei, tá? Tava criptografado, ele já descriptografou tudo certinho. Então tá presente aqui. Se eu pegar esse link aqui agora, colar, ó, ele vai se auto-excluir. Então, não importa se eu botei aqui, eu quero deixar 24 horas. Se eu copiar esse link aqui e jogar no navegador, ele vai se auto-excluir. Aí, ao tentar acessar agora, ó, o arquivo foi deletado. Foi deletado lá do servidor. Lembrando que vai estar criptografado, né? E também no Luffy aqui a gente consegue adicionar um password, tá? Vai ser de uma forma simétrica, né? Ou seja, a gente vai ter que passar essa chave, esse password para uma pessoa, onde ela vai usar o password aí, a senha, para conseguir acessar esse arquivo. Vou botar aqui, ó, uma senha aqui, 123, uma senha da NASA. Vou botar do primeiro download aqui para apagar. Vou compartilhar uma imagem. Ele vai criptografar e já vai disponibilizar o link para download, tá? Feito o acesso aqui. Deixa eu acessar por aqui. Olha lá, ó. O arquivo está aqui. O download eu não vou conseguir acessar porque eu preciso de um password, né? Então vou disponibilizar a minha senha que eu criei lá, 123. Download, ele vai fazer a comparação e beleza, eu consigo acessar essa imagem. Então o Luffy é bem interessante, né? É uma alternativa bem legal aí, onde você consegue ter mais espaço, consegue compartilhar arquivos de uma forma bem segura. Então esses são os dois serviços que eles são aí perfeitos aí para qualquer pessoa, né? Pra qualquer pessoa compartilhar arquivos em geral, tá? São perfeitos. Se você prefere um pouco mais segurança, animato e tem que compartilhar algo que seja extremamente sigiloso, eu vou recomendar um cara aqui. Eu já fiz vídeo dele aqui no canal, que é o Onion Share. Ele vai estar passando aí no card aqui em cima pra você, tá? Mas vamos dar uma olhada também nele. Bom, galera, eu tô usando o Tails pra mostrar aqui pra vocês. O Tails é um sistema onde ele passa todo o tráfego dele pela rede Tor, tá? Eu já tenho vídeo dele aqui no canal também. Eu vou clicar em aplicativos aqui no Tails e abrir aqui o meu via internet e abrir aqui o Onion Share. Com o Onion Share eu consigo compartilhar arquivos, receber arquivos e também até publicar um site temporariamente, tá? Isso tudo feito lá pela rede Tor. Ou seja, ele vai te dar um anonimato total aqui. É para trocar arquivos sigilosos. Os arquivos compartilhados eles vão ser P2P, peer-to-peer, ou seja, de pessoa para pessoa. Você vai compartilhar o arquivo ou alguém vai compartilhar, vai ser de pessoa para pessoa. Os arquivos que você trocar aí vão ser armazenados localmente, tá? E não vai ficar preso em algum lugar centralizado. Por exemplo, eu vou estar lá num servidor da rede Tor. Não, ele não vai ficar centralizado. Ele simplesmente vai estar disponível aí na sua máquina. Ele vai criar um link lá para acesso e já era. Então vai ficar disponível, armazenado localmente. A criptografia, nem preciso falar que vai ser de ponta a ponta. Vai ter anonimato e não precisa de login nem nada do tipo, tá? E claro, você pode hospedar aqui por quanto tempo você quiser. Enquanto sua máquina está ligada, por exemplo, você pode deixar hospedando e já era. Vamos clicar aqui, ó, compartilhar arquivos. Adicionar um arquivo, posso arrastar inclusive, né? Ó, passei para cá, ou vim adicionar aqui, ó. Vou estar testando aqui. Ok, então ele já está meu arquivo lá, eu posso, se eu criasse mais arquivos aqui, vou criar dois arquivos aqui. Aqui, GFP. Tá, pronto. Vou adicionar aqui também. Ó, eu tenho meus dois arquivos aqui, tá? Quando clicar em compartilhar aqui, ó, ele tá aqui começando. E beleza. Ele vai criar para mim aqui um link lá da rede Tor, tá? Posso copiar aqui. Esse link você vai passar pra pessoa para ter acesso. Ou seja, e galera, ele vai rodar, como eu falei, pela rede Tor. Então você vai precisar do Tor Browser ou Tor instalado com um proxy aí no seu browser do dia a dia, tá? Navegador Tor. Feito isso, eu copiei o link aqui.
demora pra carregar, porque a editora é lenta mesmo. Ó, e ele vai dar uma mensagem pra mim. Você está prestes a entrar no site, tal, com o nome de usuário ou não share, ok. Olha lá, ó. E meus arquivos estão aqui, ó. Ele já está comprimido com um tamanho de 207 bytes. E eu posso, então, fazer o download. Eu não consigo fazer download individualmente, tá? Mas eu consigo baixar todos os arquivos. Vou clicar em download. Ó, já avisou aqui pra mim, ó, tem o compartilhamento, né? Salvar arquivo. Vou salvar aqui em desktop mesmo. Ele tá com modo... Eu não consigo baixar aqui porque o Tails não deixa. O Tails não permite isso. Só no outro modo dele. Beleza, mas baixei ali. Olha que interessante que aconteceu. O compartilhar aqui, ó, ele parou. Ou seja, compartilhou uma vez, já era. Mas isso eu consigo alterar aqui por essa engrenagem aqui, ó. Tá? Eu tenho alguns modos aqui, modo público e tal. E aqui, ó, configurações de compartilhamento. Parar de compartilhar após o envio dos arquivos. Ou seja, eu compartilhei, a pessoa pegou, ele vai parar automaticamente. Se eu tirar isso aqui, ele vai ficar, ele vai deixar lá. Tá? Ele vai deixar o acesso até você parar ali de executar o Onion Share. Tá bom? Deixar assim mesmo. Aqui do lado tem informações, ó. Né? O pessoal conseguiu baixar tranquilamente. Vou compartilhar de uma vez, deixa eu apagar tudo. E eu consigo também receber arquivos, ou seja, o modo recepção. Ao clicar nesse modo, ele vai abrir aqui um link também para você trocar. E a pessoa consegue enviar pelo Tor Browser aqui, por exemplo, ou enfim, qualquer browser que esteja executando o proxy, né? O Tor lá. Então eu vou copiar aqui esse endereço, olha, começou aqui, ó. É, já está recebendo, já deu a notificação para mim, ó, recebendo. E agora eu vou colar aqui, tá? Eu tô no modo receptivo agora. E lembre-se, qualquer pessoa pode, que você passar esse link, né? É, ele pode enviar arquivos para você. Vou dar um ok. Olha, e ele vai aparecer essa tela aqui, ó, Send Files. Bom, cliquei aqui. Olha, vai estar o arquivo disponível. Vou clicar aqui em testando. Send Files. Ele vai começar a enviar. E para mim aqui, galera, ó, é, para quem tá recebendo, ele vai já indicar, ó, alguém está lhe enviando arquivos. Você clicou ali, ó, ou no ícone ali do lado, e vai mostrar o arquivo aqui que a pessoa compartilhou, tá? Posso clicar em abrir aqui, mas no Tails ele não deixa, né? Porque tá no modo amnésia. Ou eu posso pegar simplesmente e ir até o terminal aqui, ó. Em Downloads, ele vai ter um diretório aqui que ele criou, e aqui está o arquivo, tá? Ó, testando lá, ó, testando, tá, só testando, né? Tá como oi lá, tá? Então o modo receptivo é esse. Enquanto você deixar ele modo receptivo, as pessoas podem enviar arquivos para o seu computador aí. É perigoso, né? Mas para quem precisa aí de um sigilo maior, ele é interessante, o Onion Share, tá? Eu recomendo você utilizar, tá? É, sigiloso que eu digo, pode ser até fotos, cara, por exemplo, né? Você quer trocar uma foto com alguém, algo do tipo, ó. É um modo bem sigiloso aí, interessante de ser utilizado. Aqui parou o modo recepção, ele já para e eu posso publicar um site temporário aí se eu precisar, tá? Uma documentação, algo do tipo. Se você precisa de algo bem parecido com o Google Drive realmente, tá? Você é onde você quer armazenar os seus próprios arquivos e tal, eu recomendo você usar o OneCloud ou o NextCloud, tá bom? Eu tenho um vídeo já no canal aqui sobre o OneCloud, tá passando o card aí em cima, onde eu ensino a configurar ele, mas ele é bem parecido aí, tá? Com o G Drive da vida, bem parecido mesmo. Dê uma olhada nele. Ele, claro, é auto-hospedado, né? E galera, problemas aqui que a gente pode encontrar utilizando esses servidores externos, mesmo esse que eu passei para você. Um dos problemas é que você precisa aí confiar no servidor, tá? Como tudo na web, a gente precisa confiar. Não dá para... Beleza, eles disponibilizam o código fonte, falam que é criptografado. Mas será que é mesmo? Será que é criptografado? É, será que o servidor lá que tá hospedando o arquivo... Será que não tem um código lá diferente do que eles disponibilizam? A gente não sabe, então tem que ser na base da confiança nessa parte. Na base da confiança do serviço, né? Esse serviço que eu passei para vocês como Rise Up e Disroot são serviços excelentes, tá? Usado por ativistas, inclusive. Esses serviços que eu passei também são utilizados JavaScript, tá? É, então... Sem JavaScript, ele não vai executar de uma forma legal. E o JavaScript, a gente sabe que ele costuma pegar muitos dados aí, né? Informações do navegador e tal. Então tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa também. Então eu recomendo você utilizar esses serviços. São serviços interessantes, sem dúvida melhor que usar o serviço que a gente está acostumado aí das Big Techs. Se você quer aprender mais sobre Linux, acesse slackjeff.com.br. Vem meus cursos aqui, ó. Pacotão de todos os cursos. Tem uma promoção ainda que está válida até dia 17, tá? São 7 cursos aqui, mais 100 horas de curso,
com plataforma própria. Todos os cursos aqui têm certificado no, certificação no final. Dê uma olhada lá. Ah, eu quero fazer um curso de Linux que seja voltado aí para servidores. Você vem aqui, ó, isaacjeff.com.br, treinamento ao vivo. Eu tenho um treinamento ao vivo aqui, ó, que vai começar dia 21 de setembro, logo logo, tá? É um curso aí de administração de um servidor web com VPS no Linux, tá? Então dê uma olhada lá, a gente tem um programa bem legal, vai começar dia 21 de setembro, são aulas ao vivo, tem certificação no final e também tem uma plataforma própria para você.